dissemos ao longo desta manhã que uma das nossas convidadas seria a jovem Michelle Esteves, de 28 anos. Olá, Michelle, muito bom dia. Já sabemos que a toxicodependência é uma marca do seu dia-a-dia, atualmente. Vamos tentar perceber o seu percurso, porque há quem justifique muitas das nossas atitudes com a nossa infância. A sua foi conturbadíssima. Foi, realmente, foi um bocado. Só vai mudando de casa ao longo da infância e adolescência, como geograficamente vai mudando de países e tudo, não é? Eu tive em 11 escolas diferentes. E alguma vez sentiu acompanhada, amada? Alguma vez sentiu que estava protegida? Eu, quando estava com os meus pais, sim. Eu adorava os meus pais, eles davam-me muito amor, davam-me os dois. Quando estava com os seus pais, quando o casal estava junto, não é? O casal estava junto. Mas soube, se calhar, muito cedo, aos 10 anos. Aliás, sim. O que é que poderia fazer a droga? Claro, claro. Quando é que tocou nela pela primeira vez? Quando tinha 15 anos. Ah, mas já ressurge porquê? Como? Amigos, escola... Portanto, você também entra num mundo, o mundo da moda, onde... Isto pode ser uma frase feita ou um conceito feito, mas onde temos ideia, onde circula droga facilmente. Isto é verdade? É, muito, muitíssimo. A minha família já sabia de eu fumar charros na altura e quando entrei no mundo da moda, eles não aceitaram, nem me apoiaram. Só agora aos 28 anos é que você assume perante si própria, sim, que é assim que tem que ser para se passar ao passo seguinte, penso eu, Eduardo, perante si própria, que é toxicodependente. Sim. E porquê que só agora acontece isto? Porque estou com esta idade e... É uma jovem de 28. Uma jovem que na minha cabeça já não é jovem. Que estou sem nada. Mas quando isto não tem nada, não tem nada o quê? Não tem nada em termos de estrutura familiar que há apoio, por exemplo? Não, por exemplo, não tenho casa, não tenho casa própria, não tenho carro, não tenho estudos, não consegui realmente atingir o máximo, não é, da carreira, dos meus sonhos que eu queria concretizar. E isto tudo realmente... Sentiu que não fez nada ainda de útil na vida. Exatamente. E sentiu que tem que dar um passo. Agora diferente. Está no ponto certo neste momento a Michelle para realmente tentar uma recuperação, porque ela só agora, aos 28 anos, é que diz eu sou toxicodependente. Sim, só quando há um grau de desespero e uma capacidade de ser humilde para pedir ajuda é que é sensato nós ajudarmos. E ela estava a descrever que o pedido de ajuda era por causa de não ter os bens materiais, mas mais do que os bens materiais, ela não tem vida, ela está completamente seca. Ela tem 28 anos e por dentro está seca, está apagada, está desligada, por isso não tem qualquer tipo de energia. A Michelle vai entrar em Vila Ramadas e, como disse a Cristina, todos os meses vamos dar conta deste processo de recuperação.